seen anything like this before. Jesus, don't let that stop you from smearing it all over yourself. They're changing. God damn it, Bill! Oh, it stinks! Someone's still alive. Over there. Hello? Hello? It's okay. We're gonna... Bad. Son, we just crossed the street. Let's not throw a party till we're out of the city. E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, hoje tô trazendo mais um vídeo de Left 4 Dead. Sim, cara, um jogo que eu amo pra caralho, velho. Eita, olha, tem áudio, idioma, português de Portugal, que da hora, eu não sabia. Mas eu acho que, sinceramente, vou deixar em inglês, cara. Nada contra Portugal, amo todos os portugueses e, sério, vou deixar as legendas ativadas, qualidade de som alta, testar o microfone, volume de recepção de voz,
Tá, deixa eu... Ok. Eu nunca tinha jogado o jogo aqui no PC, velho. É a primeira vez que eu tô jogando com vocês, então a gente vai jogar tudo ao vivo aqui. Ao vivo não, né? Esqueci o nome. Mas aqui tem um modo campanha, sobrevivência, versus um jogador, cara. Eu acho que... Não sei se eu jogo online. Não sei se eu jogo só comigo. Computadores, tal, não sei. Eu acho que, na verdade, eu vou jogar um onlinezinho. Não. Porque online deve ter infectados que são humanos também. Então, vou jogar um jogador. Eu parei um pouco aqui a gravação porque tinha gente falando aqui. Aí eu voltei agora, desculpa aí. Então eu vou botar na dificuldade normal, tá? Porque eu faz muito tempo que eu não jogo. Meu personagem, eu gosto do Francis, cara, sempre gostei dele. Vou botar o Francis então. E já vou iniciar a partida aqui. Eu vou fazer tudo. Vai ter vezes que eu não vou poder fazer tudo de uma vez. Tipo, eu vou chegar na sala segura, parar de gravar se der um tempo bom. E continuar na próxima. Vou parar de gravar e continuar na próxima, ok? Se não der, eu vou... Talvez eu saia do jogo e bote depois no, na fase. Sem problema. Mas... Vamos lá, né, cara? Eu espero que... Olha, velho. Olha lá, StarZW Underline WT YouTuber. Como Francis, viu como ele mesmo, Zoe como ela mesma, Lois como ele mesmo. Eu não consegui ler o resto. Caralho, que nostalgia da porra, velho. Nossa, vamos lá jogar essa porra, velho. Beleza. Como é que pega a arma? Escopeta assim. Aham. Eu acho que eu vou pegar uma metranca. Não, vou pegar uma 12. Como é que muda de arma? Aham. Dois pega a pistola. Um pega a 12. E abre a porta? E abre a porta. Já podemos ir. Simbora. Eita, errei o tiro. Foi mal. Ele falando pra eu não atirar nele. Eita, pera aí. Eu preciso ajustar aqui um controle. Porque eu tenho um modo padrão, sabe? Pra fazer as coisas. Em vez do Ctrl se agachar, eu vou botar o Shift. Andar lentamente, eu vou botar o Alt. Não tem como correr, ele já corre, né? Então, vamos deixar assim, aplicar e ok. Beleza. A sensibilidade tá um pouquinho alta, eu vou baixar também a sensibilidade. Teclado e mouse. Cadê? Sensibilidade não tá aqui. Vou cancelar a sensibilidade do mouse aqui. Vamos diminuir um pouquinho. Acho que agora tá muito. Tá. Eu não lembro como é que dá coronhada. Ah, F apaga e acende a luz. Q troca mais rápido pra arma que eu tava. Ready? Ih! Tem smoker aqui. Deixa eu... Eita porra! Eu decidi uma péssima hora pra aprender a jogar. Fala aí, Smoker, beleza? Ué, cara. Tranquilaço? Recarregar manualmente. Cara, uma coisa que eu tô querendo. Ai, caralho! Dá uma coronhada. Puta que pariu, velho. Que susto. Amigões? Tá, beleza. Eu quero aprender a dar coronhada, velho. Dar coronhada. Tá, coronhada eu não sei dar. Vou ter que ver aqui na nas teclas. Desculpa, gente. Veio isso em última hora porque... Combate, disparar, empurrar o inimigo a mouse 2. Mirar. Eita, mirar aí fodeu, né? Pera aí, então eu vou alterar isso aqui. Empurrar o inimigo. Eu vou botar... A tecla G. E mirar, eu vou botar
o mouse 2. Tá, retornar ao jogo. Isso aqui, cara. Ó, pronto, aqui. G bate. E eu vou alterar. Vou botar uma metranca. Tem um boomer aqui, cara. Tá subindo aqui, filho da puta, tá vendo? Filho da puta. Beleza. Acho que agora vai estar melhor pra mim, porque, mano, 12 é só pra quem já tá acostumado com o game, tá ligado? Porra, mais um smoker. Abrir e fechar a porta, beleza. Ah, você acha mesmo que vai pegar meus amiguinhos, porra? Tá. Morreu? Tá morto, meu Deus. Oxe, por que que tá com bagulho de smoke? Fodeu. Eu tô demorando muito, cara. Será que aqui? Não, aqui não entra nada. Aqui em cima entra. Esse é o perigo. Caralho, é nóis, Lois, porra. Ai. Caralho, mano. Eu esqueço dos zumbis especiais, velho. Foda. Aqui, não tem nada. Ai, gata, que susto, porra. A gata tá no meu pé aqui, gente. Ele tá em algum lugar aqui, essa. Esse bosta, velho. Poxa, eu não sabia que tinha. Caralho, eu não sabia que tinha como vir mais pra cá, cara. Tá, beleza. Melhor ficar procurando os zumbis especiais. Aí eu me fodo, né, cara. Caraca, minha mãe falou aqui. Eu espero que isso não atrapalhe. Só um red shot na cabeça. Eita, eita. Tá, calma. Opa! Coquetel Molotov. Ah, aqui já tá. Entendi. Aqui também dá pra mudar. Eu me protejo, porra. Beleza. Caralho! Eles conseguem. Vou pegar esse aqui, mano. Ferrou. Recarrega. Acho que eu sou o que mais que tô com menos vida aqui. Eu sou o mais que tô com menos vida aqui. Foda. Beleza. Ó. O boomer. Ele tá ali. Ele não estiver aqui, né? Caralho, onde é que tá esse obeso, velho? Nada contra os obesos, cara. Ai. Ó, alguém me protegeu. Beleza. Ixi, caralho. Blind look. Alcançou sorte às cegas. Ué, mas eu não. Não fui eu que. Ué. Não entendi. Não entendi. Opa, tem que ligar a luz. G, tá. G bate, cara. Acho que eu vou alterar as teclas depois. Bill, sai daí, fumante. O outro fumante vai te pegar também, porra. Eu fico cabulado com esses. Ah, nada que dá uma enrolada pra. Né? Alcançar um tempinho bom, velho. Weapons here. Two pistols. Reloading. Watch your ass. Só não sei se tem como ajustar a mira, porque essa mira aqui eu acho muito feinha, cara.
Sai daqui, vadia, porra. Caralho, velho. Eu não sei se eu tô acertando, se eu tô errando. Porque fica foda aqui, velho. Caralho. Ou eles que tem precisão de merda. Filhos da puta. Tava que não tava ouvindo seus barulhinhos, seu arrombado. Eita. Tinha dois? Dois zumbis especiais? Filho da puta. Eita, acabou a munição. Ferrou. Aí, pra te proteger, Bill, viu? Agora toma kit. Toma os kits. Só espero que não apareça uma tal de uma witch do nada, sabe? Tá. Cuidado aí, seus filhos da puta, porra. Não sei porque eu fico com essa porra desligada, cara. Não sei porque eu tô vindo sozinho aqui, cara. Não sei o que tá acontecendo comigo, cara. Tá, beleza. Os zumbis devem aparecer. O zumbi especial deve aparecer por lá ou por ali, cara. Ou até quem sabe aqui dentro. Só que eu tô assim. Olha lá. Ah, seu otário. Desculpa aí, amiga. Zoe. É isso aí. Tá, aqui não tem nada. Não fechem a porta, por favor. Não, agora não. Calma. Tudo no seu tempo. Deixa eu só matar esse smoker. Seu otário, tá achando que... Ah, valeu, gente, porra. Deixa eu só me curar também. Ó, ele tá ali. Ahá, matei, otário. Ai, ai, ai. Consegui, porra. Ah, duvido que eu fui defensor da equipe. Quer dizer, com um QID, não. Talvez. É, sofreu menos danos, foi o que sofreu mais dano mesmo. Realmente. Realmente. Ai, caralho, tomei um susto, velho. Tá. Tem. Ah. Tem pra carregar aqui, então. Ó, gente, já que vocês. Vou fazer o seguinte, já que vocês estão com curducinho, não querem se curar. Aí, parceiro. Na verdade, gente, eu acho que eu vou alterar do G pro normal mesmo, porque... Porque eu quase não vou usar sniper, tá ligado? Não tem pra que usar sniper aqui nesse game. Aqui, botões... Cadê? Rifle de caça. Tem que indicar se esse aqui, esse aqui, esse aqui, beleza. Como é que... Aplicar... Beleza, eu vou pegar isso aqui. Não, não é isso aqui não, cara. Ok. É que tem um botãozinho aqui que faz com que eu fale. Ah, é X. Aí, agradecer. Obrigado, aham. Uhum. Bem, eu vou só curar mais o Bill, né? Que, né, mano? Tem que curar os outros, tem que curar os amigos. No problem. No problem. Beleza, acho que eu vou jogar só mais uma. Porque é o seguinte. Não deu um tempo muito bom. Então... É, lembrando que agora eu tô com...
Os zumbis daqueles são bem fraquinhos, cara. Eles não aguentam muito tiro, não. Tem que botar numa dificuldade maior. Mas duvido que eu vou botar numa dificuldade maior. Ah, filho da puta. Matou o que eu ia matar. Uma red shot. Ah, quem não vê essa tua banha aí, seu arrombado? Valeu por me ter trazido. Até como eu vou agradecer aqui, ó. Se bem que eu acho que não precisa agradecer muito a máquina, né, velho? Ah, precisa sim, né, velho? Ó, tática, caça de assalto, rifle de caça e rifle de assalto. Rifle de assalto deve ser a metranca. É, tô ligado. Porra. Infelizmente... Ai, caralho, ia me pegar. Que isso? Vou pegar 12, mano. Ah, seu otário. Ó. Morreram. Toma. Toma. Eles não tem como entrar aqui, né? Caralho. Deixa eu carregar minha arma. Ai, no saco. Ai. Eita porra. Tem que atirar todo mundo junto. Eita porra. Viu o smoker, dei dois logo tirar. Dos dois cambaço logo. Ferrou. Tem um Hunter aqui, eu só não sei onde ele tá. Ele com certeza. Ah, tá, já matou. Opa, tranquilo, só aí. Toma no teu cu, bumeiro arrombado. Filho da puta. Cara, eu tô com muito medo que aqui tem um tanque. Se tiver uma witch, tá até mais tranquilo, porque a witch tem como conter ela. O tanque, porra, tem acho que 1000 de vida, não sei. Então vai ser mais difícil conter ele. Eu não sei porque eu apago a porra da luz, velho. Ah, a witch aí. Porra, não consegui! Filha da puta! Desculpa, gente. A witch é só dar um tirambaço na cabeça, só que infelizmente não foi. Não consegui. Não sei se tem que mirar exatamente na cabeça dela. Ó, tem dois aqui, se não me engano. Ai, ai! Ô, gente! Beleza. Eu saindo daqui. Na moral, seria legal se essa porra me desse algum molotov. Eu já expulso tudo, tá, gente? Então, por favor, não se estressem comigo. Eu ainda pretendo jogar o 2 também, porque o 2 ele tem um modo realista, que o dano é mais realista. E além disso, a gente não consegue... Ih, os dois ali não saíram porrada. Eita porra. Opa, valeu, Lewis. Valeu. Ai! Beleza. Vaza! Desculpa, gente, às vezes eu ficar caladinho, é que eu fico concentrado.
Em que exatamente vocês estão atirando, queridos? É engraçado que os zumbis aqueles não escutam muito barulho, né? Eles são meio surdos. Eita carai! Que isso? Eu pretendo jogar o modo versus, modo online também, porque... Porque é isso aí, né, mano? Eu só não joguei porque tem muita gente que às vezes, sabe, tem raiva, tá ligado? Por a gente não fazer uma coisa direito. E como eu tô começando agora, não compensa. Não vou ficar me estressando com esse moleque, não, velho. Tem um tanque. Ele tá aqui atrás. Duvido nada, cara. Porra. Caralho, o tanque tá muito ali atrás, velho. Olha isso. O tanque tá muito aqui atrás, velho. Desculpa aí, não quis incomodar o senhor. O tanque... Ai, velho, tô muito fodido. Talvez a gente morra, gente. Não sei se tem como ajustar a mira. Classificação não, caralho. Quero ver classificação não, quero ver opções, porra. Mira. Ativar, não. Quero mira, mano. Mira. Esse aqui. Assim, ó. Tá, opções, áudio, multijogador, nuvem Steam, vídeo. Vamos ver se em vídeo. Tela cheia. Tá. O que eu fiz, mano? Ai, ufa, ainda bem. Beleza. Tamo pronto, caralho. Aí vem eles. Vem, queridos. Vem, queridos. Tô ouvindo o barulho do tanque. Ai, longe já se criou. Venha, tanque. O louco tá por aqui, velho. Ai, fodeu. Sério? Ok. Caralho, eles já morreram. Eu espero que a gente encontre eles numa sala secreta, que... Caralho, mano, que horror, velho. Eu espero que a gente encontre eles numa sala secreta, porque eles estão numa sala secreta. Analgésica. Tá, cadê a Zoe e o outrozinho? Eu esqueci de atirar nessa porra, velho. Pegar a arma deles. Tá. É, ela tá morta, velho. Bora. Eles podem estar aqui em cima, vem. Eu espero, né? Reabastecer sua munição. Calma, primeiro meus amigos, depois a munição. Ok. Filho da puta. Olha lá, olha lá. Haha, otário. Eu esqueci que com o tanque a gente não pode pegar leve, cara. Tá bem, meu? Let's go, bora então. Beleza. Eles vão tomar no olho da bunda lá. Ah,
aqui. Que isso, cara? Aí, boa, carai! Só que você me deixou sozinho, né, querido? Ó, tá. Reloading! Otário! Mama eu, babaca. O que que tem aqui? Ah, bomba caseira? É isso que tá escrito? Porra, pra uma bomba caseira, até que essa bomba tá bem forte, né, velho? Beleza, let's bora. Conseguimos passar dois, cara. Caralho, eles são muito lentos, velho. Vem, Lewis. Aqui. Acho que esse forte ele tá aqui atrás, velho. Ai, caralho! Quem explodiu essa porra, velho? Deve ter se jogado. Só ficar aqui na contenção. Só ficar na contenção. Ó, drag and drop. Conquista alcançada. Beleza. Vamos embora pra sala segura porque já deu. Será que aqui também é a mesma coisa que o CS, velho? Tem que abaixar a mira pra poder acertar. Só não encostem nesse carro, pelo amor de Deus, cara. Só não fechem a porta, pelo amor de Deus. Vai, entra! Entra, arrombado! Entra, vai. Tá, deixa eu... Não, fechei! Que merda! Ah, não, eles se curam depois. Bem, conseguimos viver duas vezes, cara. Exterminador de tanque causou mais dano ao tanque. Acho meio impossível isso, né? Mas tudo bem. Caralho, velho, a gente conseguiu passar essa parte. Bem, então é isso, zombies. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e até a nossa próxima.